Eu acho que eu vou salvar todo mundo, cada criatura, o chofer cai para se esquentar. Eu vou criar uma previsão de chuva. Vou criar aqui uma esfera. Esse algodãozinho, que a esfera de água e pronto. Aí vai demorar para esperar a chuva cair. Essa não vai indo embora. Ai, o algodão. Todos, eu vou ser o rei dessa cidade. Eu sabia que ia dar certo. Eu vi com o céu, tá agora quente, agora eu não estou mais com calor nenhum. Parece que vai chover. Estou quase toda manhã dentro da minha casa. Além do pedido de cessar-fogo, o secretário-geral da ONU cobrou o Banco. Ainda sem entrar no seguinte, de como reforçar a defesa do povo e a nossa exército. Foi discutido no Supremo Tribunal Silveira se manifestar sobre o indulto e sobre o fato de não estar com a tornozeleira. Para que isso institucional está colocado, ela pode ser administrada com água ou com gasolina. Tudo vai depender da maturidade das pessoas envolvidas, inclusive dos ministros do Supremo. A seguir, Polícia Federal devolve arma de ex. Parece que deu errado. Pera daí, você destruiu a cidadezinha das suas dimensões de furacão. Ai, agora eu escrevi tudo. As pessoas vão brigar com você. Não, foi assim que eu criei a animação. Bem feito. Atenção, gente aí de casa, presta atenção. O cientista Mário fez o caos na nossa vila. Estamos aqui pro vídeo, tá? Não se esqueça de deixar o like e se inscrever no canal, tá? E tchau.